Nós vamos conversar agora com a diretora de Relações Institucionais da Rede Brasileira de Renda Básica, Paola Loureiro de Carvalho. Bom dia, Paola. Tudo bem? Bom dia, muito obrigada mais uma vez pelo convite, pela oportunidade de estar aqui com vocês, Rodrigo. Nós que agradecemos a sua participação, Paola. Na última quarta-feira, o Senado aprovou a PEC 29 de 2020, que torna a renda básica um direito social constitucional. Qual a importância dessa política para o Brasil? Na verdade, a gente tem avançado bastante no debate da renda básica, né? Para nós é com muita alegria que a gente recebe mais um projeto de renda básica sendo discutido no Senado Federal. Lembrando, né, que o Brasil é um dos primeiros países do mundo a instituir uma política de renda básica, é a lei do Eduardo Suplicy de 2003. E é muito importante que a gente avance nesses debates, exatamente porque a pandemia, para quem debate o tema da renda há muitos anos, a pandemia acabou revelando aquilo que as pessoas se negavam a enxergar sobre a impossibilidade, inclusive através do trabalho, de ter o mínimo necessário para a sobrevivência. E entender que a renda básica é fundamental num país com profundas desigualdades como o Brasil, para que a gente possa enfrentar de verdade não só a situação de pobreza e extrema pobreza, mas como a situação da precarização do trabalho e das quantidades de horas e desgaste que uma pessoa precisa ter para poder, através do seu trabalho, conseguir sobreviver. Apesar do avanço, a PEC da renda básica foi aprovada sem o trecho que retirava o seu custeio das limitações do teto de gastos. Qual o impacto disso para o desenvolvimento dessa política, Paola? O impacto disso é sempre o mesmo, né? A gente coloca sempre a discussão sobre a política social versus a política econômica. E isso, para nós, tem sido sempre um obstáculo para a gente conseguir avançar. Em verdade, assim como o Auxílio Brasil, assim como todas as discussões que a gente vem fazendo em virtude das políticas de transferência de renda, a gente vem sempre dizendo que o Brasil precisa se reestruturar do ponto de vista econômico e do ponto de vista das condições pelas quais subsidia as políticas públicas, especialmente as políticas sociais. A gente não pode reforçar o princípio, e acho que isso está por trás, né, quando tira essa cláusula aí da lei, do projeto de lei, é porque exatamente a gente sempre faz a discussão das políticas sociais, assim como a gente está fazendo do Auxílio Brasil, em detrimento do peso que as políticas sociais têm aos ombros do orçamento público, aos ombros do povo brasileiro. O que a gente não discute e se nega a discutir, e a gente não planeja o Brasil para isso, o governo Bolsonaro, por exemplo, poderia ter feito, né, um processo de planejamento para um pós-auxílio emergencial que passasse por questões estruturantes, né, questões que precisam passar, por exemplo, por uma reforma que vem sendo discutida no Congresso Nacional, que é uma reforma tributária justa e solidária que consiga, de fato, pegar o andar de cima, que até agora não foi visto, né, em todas as reformas. Quando propõe um imposto de renda, uma mudança no imposto de renda, altera, mas não altera para aqueles que são, de novo, né, do andar de cima. Eu me lembro que o próprio Senado fez um debate, a partir de alguns senadores, fez um estudo, inclusive, o próprio senador Randolfo Rodrigues, que acompanhou muito de perto a questão do auxílio emergencial, fez um estudo propondo a questão dos R$ 600 por mais tempo ainda em 2020, e ele fez um estudo muito rápido de que 20% das revisões, se a gente conseguisse rever 20% das isenções que há muitos anos estão sendo dadas no Brasil, nós teríamos possibilidade de, com esses 20%, garantir R$ 600 para um número expressivo da população por pelo menos mais 6 meses. Então, o que a gente precisa desmistificar nesse processo é colocar as políticas sociais a brigar com as políticas sociais para disputar o orçamento. E, infelizmente, esse tipo de posição, esse tipo de situação que acabou se colocando ao retirar esta cláusula, sempre coloca o orçamento dos mais pobres brigando dentro do orçamento dos mais pobres. E a gente acaba não olhando para um conjunto de medidas que poderiam ser tomadas planejadamente, de forma organizada, que pudesse redistribuir melhor essa riqueza que nós temos no Brasil. Eu gosto, Rodrigo, se me permite, de dar um exemplo que foi uma pesquisa muito séria feita pelo Instituto de Justiça Fiscal,
E eu comparo essa pesquisa do Instituto de Justiça Fiscal com a pesquisa da Rede Pesans, que foi a pesquisa de insegurança alimentar e nutricional feita no ano de 2020. Ambas pesquisas pegaram 3 meses do ano de 2020, uma para considerar os 42 bilionários do Brasil e aquilo que eles lucraram em 3 meses de pandemia, e a outra, a sua condição, a condição do povo brasileiro do ponto de vista da segurança alimentar e nutricional. Nós chegamos aos seguintes resultados. O Instituto de Justiça Fiscal diz que esses 42 bilionários em 3 meses de 2020 lucraram cerca de 192 bilhões de reais, lucraram, né? Adicionaram ao seu patrimônio 192 bilhões de reais. Nesses mesmos 3 meses foram identificados 116 milhões de brasileiros e brasileiras, metade do país, em situação de insegurança alimentar e nutricional. 42 milhões desses 116 estavam em insegurança alimentar moderada ou grave. Não estavam conseguindo fazer 3 refeições ao dia ou não tinham nenhum prato de comida por dia. Então, se a gente comparar, a gente vai ver que tem um nível de desigualdade que tem aprofundado as situações de fome e miséria no nosso país, que enquanto não forem olhados com responsabilidade, com planejamento, a gente nunca vai conseguir diminuir esse buraco que existe de desigualdade, no nosso país. Realmente uma situação muito complicada, né, Paola? E a única alternativa que o governo Bolsonaro tem criado até agora, que foi apresentada recentemente, aprovada junto com a PEC do calote, foi o Auxílio Brasil, né? Qual a diferença entre a proposta do Auxílio Brasil e a proposta de renda básica? Ah, é profunda. Primeiro que a gente sempre discute algumas questões que são fundamentais para as pessoas do ponto de vista da garantia dos direitos, porque a renda básica ela trabalha sempre na perspectiva da dignidade, né? Dignidade e a garantia da renda enquanto direito social de sobrevivência. Então, a renda básica ela tem por fundamento exatamente as pessoas poderem contar com aquele recurso, que ele tenha previsibilidade, que ele tenha clareza, que as pessoas saibam quem são as pessoas beneficiárias, que tenha menos burocracia e que tenha esta capacidade de reduzir a desigualdade, né? De olhar para o andar de cima e olhar para o andar de baixo e fazer com que esses andares mais ou menos se aproximem, né? O que a gente tem com o Auxílio Brasil? Primeiro, a gente tem uma insegurança completa, né? A gente dizia esses dias que a previsibilidade, a clareza de informações, a transparência, ela é importante para o mercado financeiro, sem nenhuma dúvida, e o Paulo Guedes tem falado a todo momento que a oscilação do dólar, do mercado, da bolsa, quando foi anunciado os R$ 400, né, o mercado se oriçou todo em relação a isso. Por quê? Porque o mercado precisa de planejamento e previsibilidade, as políticas públicas também. Nós estamos exatamente faltando 5 dias para começar o pagamento do Auxílio Brasil e as famílias não sabem quem será beneficiada ou não por esse programa e qual efetivamente o valor que as pessoas vão receber. E isso é muito grave, porque a medida provisória apresentada pelo Auxílio Brasil, ela não traz nenhum elemento desses. O que a gente tem são pequenos experimentos de falas do governo, seja do Ministério da Cidadania, Ministério da Economia, que aproximam valores. Veja bem, as pessoas estavam contando com os R$ 400. O governo edita um decreto regulamentando a medida provisória que estabelece completamente outros valores. E o valor médio é muito aquém do que os R$ 400. É um pequeno reajuste de 17% do que era pago pelo Bolsa Família. Então, isso é muito grave, porque tu deixa as pessoas numa situação de completo desespero e completo abandono por parte do Estado brasileiro. Nós tínhamos uma política acontecendo que é o auxílio emergencial. O auxílio emergencial atendia 39 milhões de pessoas em 2021. Nós já dizíamos que era muito aquém da necessidade. Mas vamos lá. Dessas 39 milhões, 10 milhões eram oriundas do Bolsa Família e essas vão migrar para o Auxílio, Brasil.
5 milhões estão no cadastro único, mas não eram beneficiários do Bolsa, portanto, não sabem se estão dentro daqueles 2 milhões a mais aí que o governo diz que vai incluir. E, pasme, 24 milhões de famílias são famílias que não estão no cadastro único, que entraram na política emergencial através da inscrição via aplicativo e que o governo não fez em 1 ano e 7 meses nenhuma ação de migração dessas informações para o cadastro único e de busca ativa dessas pessoas para que a gente, ao final do auxílio emergencial, tivesse um levantamento mais efetivo e responsável de quem são as pessoas que estão de fato em situação de extrema pobreza, de pobreza, que permanecem desempregados e que precisam de um aporte de política de transferência por parte do Estado. Hoje, a gente está abandonando 24 milhões de famílias sem nenhuma política de proteção social e isso está muito longe de uma política de renda básica. Nós, claro, lutamos para que ela seja universal, para que atenda o país inteiro, exatamente porque, se ela for tributada de forma mais justa, quem tem mais vai contribuir com mais e quem tem menos contribui com menos, e por isso há uma redistribuição. Mas o que o Auxílio Brasil está fazendo é atendendo um contingente muito pequeno da população e usando esse programa de forma eleitoreira. Isso é uma questão muito importante, porque a previsibilidade que eu falava do início, ela é fundamental. As pessoas precisam saber por quanto tempo elas contam com aquele recurso, por quanto tempo elas podem garantir que tal dia aquele recurso está depositado. E o governo enterra um programa de 18 anos de existência, um programa de Estado, foi enterrado vivo, né? E no seu lugar é colocado um programa que não tem ainda recursos previstos, que não tem critérios claros, que não tem os benefícios bem desenhados, e ele torna mais burocrático ainda, porque inclui um monte de penduricalho de benefício, e ele só vai até dezembro de 2022. Portanto, assumindo aí pós-eleição, o próximo presidente da República precisa ainda pensar que precisa assumir o país e dar um jeito emergencialmente de ver o que que vai fazer com as pessoas que estarão num programa que encerra em dezembro de 2021, 2022. Pois é, e para a criação do Auxílio Brasil, o governo Bolsonaro acabou extinguindo o programa Bolsa Família, né, que fez o seu último pagamento agora no início de novembro. Qual foi a importância do Bolsa Família e quais são os possíveis impactos da sua extinção, Paola? Bom, o programa Bolsa Família, ele nasce primeiro que ele é reconhecido mundialmente, né? É importante a gente dizer que esse programa, eu tinha dito na resposta anterior, que é um programa que estava completando 18 anos. E que a nossa defesa era que esse programa, com a maioridade, assumisse maiores responsabilidades. E com ele pudesse ter um melhor orçamento, tivesse o encurtamento também para que as pessoas conseguissem compreender um pouco melhor a questão dos benefícios e pudesse garantir um atendimento às pessoas em situação de extrema pobreza e pobreza no Brasil que precisavam e precisam de um atendimento emergencial nesse momento que a gente está vivendo, que ainda nem é pós-pandemia, né? Por isso que eu estou usando o termo pós-auxílio emergencial, porque a pandemia não acabou, muito menos os seus efeitos. É importante a gente dizer que o Bolsa Família não foi sozinho. Ele teve conquistas históricas no país, inclusive nos retirou do mapa da fome e da miséria. Não é que a gente não tivesse fome e miséria no Brasil, mas nós tínhamos um programa com uma envergadura tão grande de atendimento em que na nossa história nós nunca tínhamos alcançado. E somado a isso, nós tínhamos um conjunto de políticas públicas de incentivo à formação profissional e ao acesso às outras políticas públicas que são fundamentais. A política de transferência de renda, ela é uma política necessária, mas ela é necessariamente fundamental que seja articulada com política de educação, com política de saúde, de formação profissional, de crédito para os pequenos. A gente sabe que o nível de informalidade de trabalhadores autônomos no Brasil é gigantesca. Só no Brasil a gente tem 34 milhões de pessoas que vivem de trabalhos informais, e que daqui a pouco, acessando uma política de crédito, poderiam retomar pós-pandemia o seu pequeno negócio, a sua venda de salgado, a sua como manicure, como pedicure, enfim, tantas profissões que são, infelizmente, trabalhadores informais e que não têm nenhuma garantia trabalhista. Acontece
que nós temos hoje uma política estanque. O Auxílio Brasil, ele vem acompanhado de uma emenda constitucional 95 que achatou a educação, a saúde e a assistência social, que achatou um conjunto de políticas públicas que nós tínhamos no Brasil e que foram sendo extintas no governo Temer e no governo Bolsonaro. A gente tinha no Cadastro Único, para se ter ideia, quase 30 programas que eram acessados via CadÚnico. Hoje, são menos de 6. Mesmo Minha Casa Minha Vida, Tarifa Social de Energia Elétrica e tantas outras políticas que eram acessadas e que, infelizmente, agora, ou elas foram absolutamente reduzidas e existem só no papel, ou elas realmente foram extintas. Então, é muito importante que a gente olhe a caminhada do programa Bolsa Família. Nós conseguimos marcas históricas, como a primeira geração de crianças que chega na idade escolar sem ter passado tanta fome, tanta miséria como nós tínhamos antigamente. Então, nós conseguimos marcas históricas que precisavam ser avançadas. E, infelizmente, ao completar 18 anos, em vez de ganhar a envergadura que ele precisava, a gente retrocedeu com o Auxílio Brasil, está dando passos imensos atrás. Por uma estratégia eleitoral e não por uma estratégia de enfrentamento às mazelas sociais do país, e que a gente vai pagar por longos anos por isso, porque, em verdade, uma política social como é o Bolsa Família, ela é uma conquista da rede de serviços, dos beneficiários, do povo brasileiro. E ao ser tratado dessa forma, ela deixa de ser uma política de Estado, passa a ser uma política de governo que tem data para acabar e que não atenderá o conjunto da população que mais precisa. Então, infelizmente, Rodrigo, eu quero te dizer que a gente vai assistir cenas muito tristes, como a gente já tem assistido, de pessoas pedindo comida, de pessoas tentando pegar comida no caminhão do lixo, de pessoas na fila dos ossos, das pessoas comendo só pé de galinha, pois essas situações tendem a piorar no Brasil em virtude da forma como o governo tem conduzido as políticas públicas. Certo. Paola, bom dia, Adriana, falando contigo agora. O ano que Olá, vem é ano de eleição. Como é que o próximo governo vai receber tudo isso que tem acontecido nesses últimos 3 e agora 4 anos de governo Bolsonaro? Qual é a avaliação que você faz? O que que recebe esse próximo governo e como é que ele pode recuperar todo esse desmanche que tem acontecido, né? então, nós temos uma grande tarefa, Adriana. Bom dia. Temos uma grande tarefa, na verdade. O ano de 2023, né, ao assumir um novo governo, a gente precisa ter um governo que de fato se preocupe com o conjunto da população. Primeiro por aí. Se o caminho for esse, se for um caminho de direito, se for um caminho de dignidade, de esperança, de retomada para a população brasileira, nós vamos ter que trabalhar muito e trabalhar rápido. A nossa sorte é que, em virtude da forma como o governo conduz as coisas, e a gente pode ver pela forma do auxílio emergencial e pela própria forma do Auxílio Brasil, que é por medida provisória, que uma medida provisória pode ser substituída, né? Felizmente, ele não matou esse programa, ele não matou, o conjunto de políticas públicas através de, emendas à Constituição. Uma medida provisória pode ser revogada imediatamente, ela tem um poder do executivo. Então, imediatamente, um governo que assume pós-2022 vai ter que ter muito cuidado. E tem mais uma pegadinha, né? Em verdade, para administrar em 2023, nós passaremos por um orçamento definido pelo governo em 2022. E isso é muito preocupante, porque nós já temos uma redução muito drástica dos valores dos recursos que são depositados nas políticas sociais. Portanto, nós temos muito trabalho em 2022 para discutir em todos os fóruns possíveis a questão do orçamento, a questão da realidade do povo brasileiro. Isso que a Rádio Brasil Atual e a TVT fazem é fundamental para que a gente consiga cada vez mais discutir com a população o que que profundamente a gente precisa mudar na nossa sociedade e na nossa construção daqui para frente. A gente tem, inclusive, acho que é importante, não é só um governo que precisa ser pensado para 2022, também é um parlamento, porque a gente tem um Congresso Nacional que não representa as dores da população brasileira. A maior parte das pessoas que estão lá, né, não tem nem as características do nosso povo, são pouquíssimas mulheres, são pouquíssimos negros e negras, são pouquíssimas pessoas oriundas das classes populares. Eles estão lá em defesa
de um conjunto muito pequeno da população que é em detrimento do poder, portanto, do poder agrário, do poder político, do poder da igreja, do poder de uma série de poderes. Então, é o momento em 2022 da gente não só discutir o orçamento, discutir as políticas que a gente precisa garantir, mas também pensar como é que a gente coloca um executivo que esteja preocupado com a população e como é que a gente coloca um congresso que possa votar a favor da população e a favor das coisas que interessam ao povo brasileiro, né? Que não fazem acordos como a gente está vendo aqui na PEC dos precatórios, ou quanto todos os acordos que a gente já acompanhou nesse congresso, onde emendas, onde pequenos acordos, pequenos favores resolvem a vida do deputado, mas acabam com a vida do povo. Então, a gente precisa, em 2023, uma grande reconstrução dessas políticas públicas. Não tenho dúvida que nós temos uma tarefa gigante de acabar com a emenda constitucional 95, derrubar essa emenda, fazer uma discussão real sobre saúde, educação, assistência social e garantia de renda para o povo brasileiro. Isso não vai ser fácil, isso vai fazer com que a gente trabalhe muito em 2023, mas é possível. Então, a gente sabe que 2022 é chave para que a gente consiga chegar em 2023 e fazer uma grande retomada. E não é voltar ao anterior. Eu acho que isso é importante. Eu acho que o povo brasileiro não quer voltar no tempo, para que tenha as mesmas políticas, o mesmo jeito de fazer. Eu acho que o Brasil de 2023 vai exigir do executivo um conjunto de respostas muito mais profundas e complexas que este momento que a gente está vivendo exige. Portanto, exige de todos nós, né, e todas nós, uma construção coletiva de que programa é esse que o Brasil precisa e merece a partir de 2023. Pois é, Paola. E retomando a questão do Bolsa Família, a gente vê que muitas críticas ao programa parecem vir de um entendimento de que o benefício para dentro da casa das pessoas, né? Quando a gente sabe que isso vai virar consumo, seja de alimento, seja de vestuário, enfim. Podemos dizer que o Bolsa Família ele tem uma importância também para a economia brasileira? Não tenho dúvida. O próprio auxílio emergencial veio desconstruir isso, né? Porque o nosso PIB em 2021, em 2020, ele só não foi pior em virtude da distribuição de renda que nós tivemos via auxílio emergencial, que foi uma luta das organizações sociais e da oposição no Congresso. Porque o governo nunca quis um auxílio emergencial do tamanho e da dimensão que ele tomou. Isso é muito importante que a gente diga. E o Bolsa Família, ele historicamente é um recurso que faz com que a economia gire. Eu sempre conversei muito com prefeitos e eu sempre dizia para os prefeitos: os senhores já imaginaram o que seria do município sem esses recursos do Bolsa Família que entram e que automaticamente fazem a economia girar no município? Aquele recurso que vai para a mão das pessoas mais pobres, ele não fica embaixo do colchão, né? Diferente dos recursos que estão na mão do Paulo Guedes, que vão para o paraíso fiscal, aquilo que vai para a mão do povo, que já é muito pequeno, né? Já é muito pouco. Nós estamos falando aqui de um benefício médio de R$ 220, que vai ficar agora com o Auxílio Brasil, nessas modalidades que o governo está apresentando. Quem é que tem condições de comer, comprar um botijão de gás, pagar luz e ainda guardar um dinheiro com esses valores? O que a gente tem são pessoas que reforçam esse discurso e que também reforçam o discurso do preconceito, dos estereótipos, né, do ódio aos mais pobres e de que reforçam uma discussão de que essa é uma política que pesa muito aos ombros do Estado brasileiro. E o Bolsa Família, no seu auge, no máximo, alcançou 0,5% do PIB nacional. Portanto, há uma cortina de fumaça quando se discute contra essas políticas. Vai se criando umas cortinas de fumaça, umas justificativas para odiar os mais pobres, que em verdade serve a uma pequena camada da nossa população. Infelizmente, esses discursos acabam reforçando um senso comum. E eu acho que é fundamental que a gente possa fazer cada vez mais debates como esse, exatamente para que a gente vá desconstruindo esse senso comum que vai se criando e criando um novo, uma nova construção coletiva que não aceite mais esse ódio aos mais pobres, que faça com que as pessoas cobrem muito mais o paraíso fiscal do Paulo Guedes do que uma mãe do Bolsa Família que é incriminada porque tem filho, porque comprou determinado produto, ou está indo para o supermercado poder comprar uma fruta e um iogurte para o seu filho poder comer. Paola,
Quero agradecer a sua participação aqui no Jornal Brasil Atual. Um bom final de semana. Eu que agradeço. Um grande abraço a todos e todas. Muito obrigada pela oportunidade. Estou sempre à disposição de vocês. Muito obrigado. Conversamos aqui com a diretora de Relações Institucionais da Rede Brasileira de Renda Básica, Paola Loureiro de Carvalho. Você está ouvindo Jornal Brasil Atual. As notícias que os outros não dão.